Estamos nesse momento na Rua da Canoa, aqui no bairro da Rua Nova. Vocês observam vários curiosos aqui, um carro DPT debatendo polícia técnica, viatura também da Polícia Militar aqui posicionada. E nesta vila de quartos aqui foi assassinado Edivan Pereira da Silva. Ele tinha 25 anos. Dois homens chegaram e fizeram disparos. Nesse momento a equipe DPT chega ao local juntamente com o pessoal da Polícia Civil para realizar o levantamento de cadáver. A mãe dele, parentes, não quiseram gravar entrevistas, mas a movimentação aqui no local é intensa. Como aqui é? Pessoal, aqui é o quê? Ele não gritou, ele só foi dizendo que vai abrir, não. Peraí, pessoal. Vamos baixar pra lá, deixa o pessoal trabalhar aqui. Liberar aqui pessoas. Aí eu sei que eu não vi, e agora não dá pra sair contando. Eu atrás da porta não tenho condições de ver aquela filha aqui da porta. Minha usuária, senhora. Minha usuária de rede. Grátis. Interesse agora. Estava sendo ameaçado? Não. Comentou com a senhora alguma coisa? Não. Não, mas sempre que ela ia lá me ver. E por que não estava podendo ficar aqui na porta? Essa é a mãe da vítima. Ela disse que ela é o que dele? Ela é? Ela é tirar a vida dele? Sogra. Oi. A mulher dele vinha chegando em casa, não foi tinha ligado não, pra ele. Não, não, não. Eu estava em casa, só soube a notícia. Levou mais ou menos uns 30 minutos para ela chegar depois que ele caiu. Você estava aqui nessa porta? Já há quanto tempo ele é usuário? Eu ia há muitos anos. Passou por cima de recuperação já? Já. Na Mangabeira. Alguém ouviu os disparos, senhora? Foram muitos tiros? Mulher, dois tiros no peito. Dois tiros no peito. E depois saiu correndo. Oi. Eu não sei, eu não vi. Olha aqui, não. Eu vou ter que ouvir a senhora, eu vou levar a senhora. Eu? É. Pois é, não. Muita gente aqui. Falar o quê? Esqueci, falou agora. De novo? Aí, meu irmão, que vai ficar com quem? Deixa com ela aí. Ai. De novo? Eu vou falar o quê? Quando eu vi nada, não sei de nada, eu vou falar o quê? Eu tenho que falar, eu falei. Se eu dissesse que eu não estava na hora, eu estava mentindo. Mas eu estava atrás da porta. Você estava com o bebê no braço. Essa aqui, ó. Não viu a hora, senhora? Estava na hora, mas eu não vi quem foi. Foram quantos tiros a senhora chegou a ver? Dois tiros. Foi dois. Eu vi fazer pê, pê e pronto, ele caiu. E essas pessoas, eles saíram correndo? Estavam de moto, de carro? Não, não estava de moto, dentro de carro não, quando usou. Quem foi saiu andando. Agora também, se correr, eu não sei como é que eu ia ver. Não, tá, não dá pra me ver a grade com o cadeado. Fechou a porta, fechou. Ele ainda chegou a botar o cadeado na grade, só que a porta não deu tempo ele fechar. Quem foi atirou pela grade. Com a grade, o cara empurrou a porta. Empurrou aqui, ó, meteu a mão aqui, ó. Uma mão ele empurrou assim, empurrou e ele forçando e ele empurrando. E a senhora vendo? Eu tava atrás da porta. Eu tava atrás da porta. Na hora que ele forçou aí pra fechar a porta, ele falou que nome na hora. Nome nenhum? Nenhum. Ele só fez dizer, abre qualquer, abre, não vai abrir não. Aí ele disse, não. Aí foi na hora que ele atirou. Não teve nome nem dele, nem de ninguém na hora, só nome de ninguém. Cadê as cartas? Ele estava sentado aqui na porta, não foi? Mas ele levantou, na hora ele levantou. Eu acho que ele viu o vulto quando vinha na seta, que ele levantou e botou a grade. Se ele levantou e botou a grade, e botou o cadeado na grade. Porque eu tenho certeza, se tivesse aberto, ela tinha que de casa. Mas por causa da grade... Os irmãos são filhos dele, é? Dois. Essa daí pequenininha e Eric, o galeguinho que tá na cama, de 2 anos. É, mas é terrível, viu? Ele trabalha? Eu que sustentava ele. Eu que sustentava. Falou isso lá. Pegou lá pra mim. Por que a senhora pedia para ele sair daqui? Por quê? Pedia. Por quê? Porque estava sendo ameaçado aqui? Não, ele não era ameaçado, não. Todinha para minha cara com o café, ele não era ameaçado, não. E por que a senhora pedia para ele sair daqui? Pedia porque eu não me ouvi, mano. Por que a senhora sabia de alguma coisa que é uma boca de fumo? Ou quê? Não quer, não. Fale para a senhora ajudar a gente, seu filho morreu. Ajude a gente a fazer isso agora aqui.
Ele comentou alguma coisa com a senhora? Não, ele foi hoje lá tomar café, pediu R$4. Ô mãe, me dá quanto eu vou tomar café? Foi. Foi isso. Com os olhos grandes, essa mercadoria que eu trabalho com ela. Não tive nem força para tirar o cadeado. Se eu tinha o cadeado, eu fui ajudar, mas ele estava com o café, já posso comer. Não, foi irmã. Ele trabalhava, não. Ele vinha sendo ameaçado de morte por alguém? Não, ele nunca foi, não. Ele era ou não era usuário de drogas? Ele era usuário. Mas devia o pessoal da boca? Não, devia alguém? Não, devia ninguém, não. Devia não? Ah, devia ninguém, não devia, não. E por que a senhora acha que mataram ele? Não sei, irmão, não sei. Aí eu não sei responder o que foi. Não sei. Repórter em Silva, site acordacidade.com.br.